Galera, esse game aqui é o game do maluco do Freezer lá, mano. Mas o que tem que fazer? Mano! Cagar a sua boca! Que? Pera aí. Tá, eu tô mexendo nos Freezer? E aí? Fala galera, estou aqui no vídeo de vídeo rapidinho no finalzinho. Eu quero pedir o apoio de vocês, gente, porque eu tô mais de 3 dias trabalhando, 3 dias vendo qual animação fica boa, animando fotinhas, gente. Foi muito chato fazer essa animação, porque quando eu vim aqui no editor, tá vendo essas flechinhas aqui? É animação. Toda vez que eu clicava em outro quadro, tipo, uma soltava, desconfigurava tudo, a gente virava uma meleca. Eu tive que trabalhar mais de 6 vezes no mesmo quadradinho, de cada um quadradinho, vocês podem falar que não, mas sim, gente, foi muito chato. Eu ainda não terminei essa animação aqui, gente, falta muita coisa pra eu fazer ainda, então, quero pedir um apoio pra vocês, e, gente, como eu tô muito cansado de fazer essa animação, eu vou pedir uma meta de likes um pouco meio que alta, uns 15 likes. Se o vídeo atingir 15 likes, eu trago a continuação disso daqui. Enquanto não bater 15 likes, eu quero descansar um pouquinho. Então, muito obrigado a todos. Não esqueça de deixar seu like e fui. Até a próxima.